um convite muito especial. Vamos conhecer a Casa da Fraternidade O Caminho, aqui em Belém. Essa foi a segunda casa formada pelo movimento, que começou em 2001, lá em São Paulo. E como o fundador é paraense, claro, a casa tinha que funcionar aqui em Belém do Pará. Vamos entender como é que é o trabalho que é realizado juntamente com a juventude, com os casais, com os leigos, com os irmãos consagrados e especialmente pelos filhos prediletos que estão nas ruas todos os dias. Vamos conhecer então a Fraternidade. Escolheu aqui, claro, um local que é especial na casa, com a presença de Jesus, que está ali no sacrário, para justamente a gente conhecer um pouquinho do trabalho da comunidade. Está aqui o Frei Jonas da Virgem Maria, que vai falar um pouquinho primeiro sobre a sua origem, né? Como é que surgiu a Fraternidade O Caminho? Ela surgiu, foi em 2001, na zona sul de São Paulo. Nosso fundador é aqui de Belém, de Santa Maria, né? E ela começou lá em São Paulo, ela veio para Belém já no ano seguinte. Em 2002 a gente abriu uma casa em Taciateua, também aqui interior. E logo em seguida ela já veio aqui para Belém do Pará. E a missão aqui tem, imagina, tem mais de 20 anos, então uma missão uma missão muito querida para a nossa comunidade. Então o surgimento aqui foi dessa forma. E ela tem, logo em seguida abriu uma chácara também. Então aqui nós temos a nossa casa aqui em Belém. E em Santa Bárbara, antigamente era em Benevides. Faz uns 5 anos, se não me engano, foi para Santa Bárbara e lá nossa chácara de acolhida, né? Então, os nossos acolhidos, os filhos de rua, os filhos prediletos, que nós chamamos, eles fazem o processo de triagem aqui nessa casa e depois eles vão para nossa chácara, onde eles terminam o tratamento para dependência química. E uma das coisas importantes da comunidade, né? Que as pessoas que são atendidas pela comunidade são chamadas de filhos prediletos. Filhos prediletos. Realmente são os filhos prediletos de Deus. São os nossos prediletos. A nossa missão tem vários rostos, o pobre, né? Então, tem o pobre aquele... A gente faz nosso trabalho com a juventude, temos os leigos, temos crianças, né? Fazemos nossos retiros, mas ela nasceu, a origem dela foi a partir de um grito da dependência química. O filho fez com o nosso fundador. Então, foi ali que veio a grande inspiração, vamos dizer, é ali que começou a nascer o carisma no coração do fundador, a partir de um grito desse filho. Então, eles são os nossos prediletos, a gente tem um carinho muito especial pelos filhos prediletos, aqueles que sofrem o flagelo realmente da dependência química. Então, a partir dessa casa, né, que foi a primeira casa de acolhida em São Paulo, é que surgiu o carisma, né? O carisma são três palavrinhas, né? Quais são essas palavrinhas assim, que definem o carisma? Jesus todo, todo de Jesus. É a nossa ousada pretensão. É uma frase que a gente usa que define o nosso carisma. Nós queremos Jesus por inteiro, aquilo que foi na integridade da sua vida, né? Então, nossa fonte vai dizer, nós queremos o Jesus que foi pobre em Nazaré, pobre em Belém, entendeu? Foi anônimo em Nazaré, né? O Jesus que foi peregrino nas ruas. Então, a gente abraça todos esses rostos de Jesus. E ele fez uma opção pela pobreza, né? Jesus escolheu viver pobre, escolheu viver para os pobres, então essa é uma opção nossa também, da comunidade, do nosso carisma. Aí, aqui em Belém a casa funciona com quantas pessoas moram na casa, quantos freis estão aqui? Então, a nossa casa em Belém ela funciona da seguinte forma, nós somos 3 frades, professos, temos 6 noviços hoje aqui na casa, 2 voluntários e 8 filhos prediletos, basicamente. Eu vou explicar mais ou menos como funciona. É uma casa de formação, né? Os noviços fazem um processo de noviciado canônico, onde eles ficam 1 ano mais recluso, e depois eles vão para o noviciado apostólico, que seria a nossa casa. Então eles fazem um processo de formação aqui, no apostolado, né? Por isso que as nossas casas de noviciado apostólico são sempre em capitais. Temos aqui, temos em São Paulo, em Porto Alegre, que é a missão onde essa missão externa é muito grande, né? E é uma casa masculina também. É uma casa masculina, sim, isso. Sim. Nós temos as irmãs aqui em Belém também, elas moram ali perto da catedral. Então como funciona? Essa é a formação dos noviços apostólicos. Mas também temos a triagem nessa casa, né? Temos 8 filhos prediletos, então eles vêm... Eles pedem acolhida aqui na frente de casa, tanto os filhos de rua quanto aqueles que têm
que vem de família também. Eles fazem um processo de mais ou menos um mês, de 20 a 30 dias aqui na nossa casa. Então é aqui que eles vão aprender um pouco sobre a nossa vida, eles vão aprender sobre a nossa vida de oração, coisas básicas como, por exemplo, como se comportar durante uma Santa Missa, como se comportar durante uma adoração, né? Como funciona a disciplina na casa, o cronograma. Então esse processo de 20 a 30 dias é para que ele se adapte, né? A como é a nossa vida, nosso dia a dia, nossa rotina. E a gente também consegue aqui todo o processo dele para conseguir a documentação, o exame médico, para quando ele for para a chácara não ter mais esse tipo de preocupação. Então essa triagem serve para isso, né? Aí depois que ele faz esse processo, ele vai para a chácara. Aí lá é um tratamento de 9 meses aproximadamente, né? Onde ele vai ser acompanhado mais de perto, acompanhamento pessoal. Então ele já chega lá, quando ele chega na chácara, ele já chega já mais ou menos sabendo como funciona a nossa isso vida. Isso é oferecido também de forma gratuita, né? Quem vai para a chácara não precisa pagar nada. Totalmente da providência. Toda ajuda da nossa casa é da providência. E o voluntariado também, que eu falei da nossa casa aqui, né? Que são, os voluntários são os filhos que terminaram um tratamento e que querem doar um pouco da sua vida também para a comunidade, ajudando a gente. Então tem uma continuidade, né? Esses são os voluntários. E aqueles que têm o desejo também, eles podem vir à nossa casa e fazer um processo de ressocialização. Então eles têm 9 meses aqui para poder sair, buscar um emprego, ter um lugar para ficar, né? Então tem esses níveis, né? São os consagrados, né? Os que estão à disposição plena, total. Isso. Tem os voluntários. E tem as pessoas que vêm apenas participar das atividades, é isso? E temos os leigos, temos os nossos jovens, né? O leigo consagrado, o nosso carisma também. Mas a ajuda, como eu conversava antes, é a providência, total em abandono. Aí justamente isso é uma coisa que impressiona bastante. Para nós que professamos a fé católica, cristã, de uma forma geral, nem sempre a gente se deixa entregar. Não é sempre a gente se entrega justamente para a providência. Como é que é isso? Como é que é essa vivência de aguardar pelo que Deus tem para dar para nós? É uma experiência de abandono, totalmente de confiança, né? Particularmente quando eu entrei na comunidade, eu entrei com essa promessa de Deus muito gritando no meu coração, que é: cuida dos meus que eu cuido dos teus. Então eu não me preocupo com isso. Eu cuido daqueles que são os filhos de Deus, né? A minha preocupação é com os filhos de Deus. E eu sei que Ele vai cuidar das minhas necessidades. Imagina, as necessidades básicas nossas, que na casa nunca faltou. Né? Às vezes está um pouco melhor, às vezes está um pouco pior, mas ninguém aqui passa fome, né? Ninguém aqui... E consegue atender todo mundo de forma satisfatória. Consegue atender a todos, né? Glória a Deus quando chega carne, quando chega algo, as proteínas, né? É uma festa aqui. Mas imagina o básico, o arroz, o nosso arroz, nosso feijão, nosso café da manhã, com muita luta. Hoje de madrugada os irmãos, por exemplo, foram lá no Ceasa pedir legumes, né? Voltaram com a caixa cheia, graças a Deus, com tempero, com batata, com melancia. Olha, que bom. Então, acho que a gente não pode fazer, Fabrício, é ficar de braço cruzado, né? Então, não é simplesmente rezar e ficar esperando, né? A gente reza, pede e corre atrás. Mesmo quando a gente não consegue, Deus manda depois. Eu já tive várias experiências de correr atrás, por exemplo, de não conseguir, e daqui a pouco bate na porta e entrega, né? Então é Deus falando pra gente, né? Não é com as tuas forças que tu consegue a providência. Né? Agora, para você que está em casa, com certeza já deve ter visto os freis caminhando pela rua, e todos eles sempre levam algumas coisas que são uma espécie de símbolo, né, dessa fé que é professada. Por exemplo, tem o terço, a gente está aqui, o frei está aqui na mão com o crucifixo. Tem também, como é que chama? Símbolo. Símbolo, mais é um rosário, o né? O terço das chagas. É o terço das chagas. Crucifixo. Isso, a nossa cruz de mão. Cruz de mão. E aí o hábito também, né? Que, o hábito. Que identifica. Você pode falar um pouquinho pra gente sobre esse simbolismo? Que o significado desses símbolos todos? Então, de forma breve, essa é a veste da pobreza. É porque nós carregamos uma espiritualidade franciscana, né? Nossos patronos da comunidade são São Francisco, Santa Clara, São Paulo, São Miguel Arcanjo e a Nossa Senhora Pobre Serva do Senhor. Esses são... Pobre Serva do Senhor é o título que a gente comemora na Anunciação, né? Que é o título que Nossa Senhora dá a si mesma, né? Eis aqui a Pobre Serva do Senhor.
E quanto aos sinais que estava observando aqui, esse é o texto das chagas, que nós contemplamos as chagas de Cristo, né? O cilício, os espinhos na fronte, a madeira no ombro de Jesus, são as chagas dele. Os pregos nas mãos, nos pés, no lado e no final, são 7 dezenas, no final pelo corpo chagado de Cristo. Então é uma oração própria da comunidade, certo? Aqui os nozinhos que estavam observando no nosso símbolo são os nossos votos: pobreza, obediência, castidade e disponibilidade. Esses são os conselhos evangélicos que a gente já conhece: pobreza, castidade e obediência. E esse é um voto que a gente fez a mais de disponibilidade, é um voto mariano, que nós chamamos, né? Que ela se fez disponível. Lembra muito aquele chamado quando ela foi às pressas a Isabel, né? Para ajudar. A nossa. E ainda o crucifixo também. Que... Isso, essa é a nossa pertença, é o sinal da comunidade. Aqui tem um cajado, uma cruz, né? E aqui é o nosso chinelinho. E a cruz de mão chama muita atenção, né? Porque ela é totem e tal. As pessoas perguntam muito sobre a nossa cruz de mão. Eu gosto muito da explicação do Santa Clara. Tá? A gente, que tem todo um sentido mais místico que a comunidade traz, que fala que está envergado por causa dos pesos dos nossos pecados, né? O peso dos nossos pecados. E aí tem uns irmãos que trazem um pouco dessa mística, né? Quanto mais torto, porque mais pecador eu sou. Mas eu gosto do sentido histórico da cruz. Santa Clara, ela gostava de fazer as cruzes com galhos de árvore, né? Santa Clara. Então ela usava galhos, e galhos sempre tem essa forma mais tortinha, né? Então, não é exata. Isso, então como ela fazia a cruz com galho, a gente faz também com galho de goiabeira, por exemplo. Então, por isso que ela tem essa forma, mas é algo próprio de Santa Clara também. Aí, então, o senhor estava falando da questão dos votos, Frei, então, isso. Fale um pouquinho sobre o processo de formação, né? Como é que é o processo formativo dentro da comunidade para quem se dedica, para quem entrega sua vida, né? Aqueles que têm um desejo, primeiro eles fazem um processo, um acompanhamento vocacional antes de entrar. É um ano, mais ou menos, de acompanhamento, tem as formações próprias para isso. Aí ingressa, começa o processo de vocacionado interno, né? Então ele vai receber uma camisetinha bege, uma calça marrom, vai fazer um processo vocacionado interno até agosto, onde ele recebe o aspirantado, que já é uma outra etapa. Isso em um ano apenas. No segundo ano ele recebe o postulantado na comunidade, que já é se preparando para o noviciado, né? Então as formações já são um pouco menos, as formações teóricas já começam um pouco mais na atividade, na missão, na comunidade. Depois é para o noviciado canônico. Então lá é onde vai realmente um ano de vida interior, né? Então não tem missão externa, é somente lá para o noviciado, voltado totalmente à vida interior, conhecer o carisma, conhecer a si mesmo também. Depois é o noviciado apostólico, que é esse ano aqui em Belém. Esse aqui, a nossa casa é uma casa de noviciado apostólico, né? Tem 6 novícios apostólicos. Então aqui eles vão se preparar para a profissão de votos, certo? Então começam formações próprias pensando nos votos que eles vão professar, né, em janeiro do ano que vem. E aí nesse início do quinto ano é a nossa profissão de votos, né? Então os noviços que estão aqui, ano que vem em janeiro eles professarão os votos, esses que eu falei há pouco tempo. E aí eles serão junioristas, né? E aí a última etapa, vamos dizer assim, seria a profissão perpétua, né? Que precisa de no mínimo 6 anos de votos simples até a profissão perpétua. E aí o que diferencia nas vestes de quem professa é uma aliança, né? Uma aliança de ouro e um solidel. Não sei se você chegou a ver um frei com. Sim, alguns assim. Ano passado morava um frei com votos perpétuos aqui, agora ele foi para São Luís. E esses seriam. E temos sacerdotes também na comunidade, né? Aqueles que sentem desejo, temos sacerdotes, graças a Deus. E aí, atualmente, qual é a condição da casa, né? Já funciona como uma congregação? Como é que... Da casa não, do instituto como um todo? Sim, ainda tá caminhando. Não temos o reconhecimento pontifício, né? Uhum. Ainda é diocesano. Então, tá ligada à diocese? A diocese de Mogi das Cruzes. Mogi das Cruzes. Dom Pedro Estubino.
Bom, então no próximo bloco a gente continua essa conversa aqui, que está muito boa, então tem muita coisa ainda para a gente falar, e a gente continua no próximo bloco com o Frei Jonas da Virgem Maria, que está apresentando a casa, falando um pouquinho aqui para a gente sobre a Fraternidade e o Caminho. Não sai daí e a gente volta já já. E eu queria agradecer mais uma vez a sua companhia aqui junto conosco. Hoje nós estamos conhecendo a Casa da Fraternidade, o Caminho, aqui em Belém, essa comunidade que já tem uma presença bastante marcante aqui na cidade. Como o Frei falou, né, são mais de 20 anos de presença aqui. Foi a segunda casa que foi fundada aqui pela comunidade. E a gente vai conhecer melhor, falar um pouquinho sobre o carisma. Eu continuo conversando aqui com o Frei Jonas da Virgem Maria, que vai continuar contando para a gente sobre como é estar aqui e poder fazer parte desse movimento que já se espalhou aí por vários países. Bom, e a gente está conversando aqui com o Frei Jonas da Virgem Maria. Então, chamou bastante a atenção essa questão da mudança de nome, inclusive até o nome da fundadora, né? Como é que funciona? Por que essa questão da troca do nome, né? Deixa de usar boa parte ou todo o nome social, o nome com que foi batizado, digamos assim, e adota um nome novo. Por que essa questão dessa troca de nome, Frei? Nome novo é uma missão nova, uma identidade nova, certo? Todos nós, quando professamos os votos, nós mudamos o nosso nome. Por quê? É a pergunta, né? Todo mundo recebe o nome dos pais, né? E às vezes não é carregado de um sentido, né? O pai escolhe o nome porque é um nome bonito, porque viu num filme. Mas o nosso nome é aquilo que é a nossa identidade. Então, em oração, nós escolhemos esse nome. Então, é como Deus me vê, né? A gente quer descobrir na nossa oração como Deus me vê, qual é a minha identidade realmente. Porque todo mundo tem uma missão muito específica aqui. Então, esse é o nosso nome, a nossa identidade. E o sobrenome seria mais assim a nossa espiritualidade. Nossa espiritualidade. Então, a minha missão, né, minha identidade e a minha espiritualidade. Frei Jonas da Virgem Maria, né? Eu sempre trouxe essa espiritualidade mariana. Né? Ele mandou para Belém. Graças a Deus. Aqui o povo mais mariano não vi ainda aqui no Brasil. Realmente aqui a devoção mariana tá no sangue, tá na alma mesmo. Então isso é todo o sentido do nome. É claro que tem todo o do profeta também. Temos um profeta, mas o sentido literal do meu nome, por exemplo. Jonas, ele vem do hebraico, e Jonah é pomba no hebraico. E a gente conhece a história de Jonas como aquele que foi engolido pela baleia também? Isso, esse mesmo. Tem a ver com profeta, isso? Medroso. É, eu sou medroso também. Mas, acima de tudo, fazer a vontade de Deus. Mas, né? O senhor nunca esteve dentro de uma baleia também? Não, graças a Deus, não. Eu me sinto perto da baleia aqui no Veropeso, quando estou ali. O cheiro deve ser da barriga da baleia. Aquele. Aí, Frei, o senhor tocou realmente no local que é bastante importante aqui, né? Isso. Vocês têm um trabalho no Veropeso, nesses locais que são próximos aqui da casa, né? Que é justamente de resgate, né, dessas pessoas que estão nesses locais. Sim, a gente faz nossa pastoral, acho que vocês vão passar ali depois, né? Eles estão no café da manhã, vai ter almoço. Nós fazemos nossa pastoral de rua aqui, nós vamos até o Veropeso. Né? E a intenção, claro, alimento eles sempre têm. Tem muita gente que entrega alimento aqui em Belém. Os filhos, eles não passam. A gente passa a noite, tem muita gente levando sopa. Tem muita gente. Às vezes a gente vai levar um pão para um filho lá na rua e às vezes ele nem quer. Ou guarda para depois, não está com fome. É algo que a gente tem para se aproximar, né? Então, o que a gente quer, na verdade, é conhecer isso, né? Aquilo que muitas vezes as pessoas não veem, então, não sabe que aquela pessoa tem uma história. E quebra os nossos conceitos quando a gente chega para alguém e pergunta como foi que ele chegou ali.
Tu muda totalmente a visão a respeito de um filho. Né? Temos a nossa pastoral Madalena, às vezes com as garotas de programa, por exemplo. Nunca ninguém parou para perguntar como foi que ela chegou até lá. E quando tu conversa com uma pessoa na rua e se envolve um pouco na história dela, derruba uma muralha de preconceitos na nossa vida. Então, e como é que é mais ou menos a aceitação, né, desses irmãos quando vocês chegam? Vocês são geralmente são acolhidos já de uma forma pacífica, de uma forma boa, ou geralmente tem algum que fica arredio um pouquinho? A gente nunca força a barra, né? Como eu falei, a gente está chegando lá para entregar um alimento. Começa de forma simples: oi, tudo bem? Pergunta o nome. Se a pessoa der uma atenção, responder com naturalidade, né, de forma natural para a gente sabe que vai poder conversar mais. Né? Então, quando a gente dá uma boa noite para alguém, a gente já sabe se a pessoa quer um papo, quer dar conversa para a gente ou não quer. Então, é só isso que a gente faz. Então, quando ela der uma atenção, pronto, a gente senta ali no chão do lado dela, conversa e fica. Às vezes a pastoral continua andando e vai ficar um irmão lá conversando com aquele filho. Porque a gente não quer alimentar eles, né? A gente quer dar de Deus para eles. Então, aquilo é um alimento diferente. Aquilo que a gente bebe aqui em casa, a nossa espiritualidade, as nossas adorações, aquilo, tudo aquilo que a gente recebe aqui na capela de Jesus, é isso que a gente tem que levar para eles. E falando justamente disso, né, Frei, são vários eventos que são realizados durante o ano, durante isso. O ano, com espiritualidades, com encontros, com, enfim, formações vocacionais. Então, a casa é bastante movimentada aqui, né? Sim, a gente tem nosso resgate, né, para os jovens, que a gente leva também, os moradores de rua também vão para esse retiro, é um retiro de querigma, né, aquele primeiro encontro. Tem retiro para os nossos leigos, nós fazemos encontros com fraternidade, como vieram aqui também, né, vieram aqui em casa, TV Nazaré. No Fraternidade também, nós fazemos a Romaria dos Pobres, um domingo antes do Círio, né? Então, vem a imagem peregrina, a gente faz todo um caminho aqui também. Natal dos Pobres, nós fazemos um pouco antes do Natal, umas semanas antes. A gente faz um Natal, uma ceia bonita aqui na praça aqui de casa, a gente ornamenta a praça, coloca o som, coloca um trio elétrico ali, o que a gente conseguir pedindo, a gente coloca na praça. Então, a gente, tudo para atrair para perto, a gente só quer ter por perto, né? E aí, um dia, quando eu senti aquela necessidade, aquele grito de mudar de vida, eles vão bater aqui na nossa porta, eles já sabem para onde correr, quando apertar, vamos dizer assim. Então, é realmente um trabalho de convencimento, não é pegar ninguém na força. Não, a gente ama, a gente ama, a gente vai dar a atenção que eles não têm, né? Porque a maioria nem olha, na verdade, né? Nem olha. Então, quando a gente está lá, é dizer para o filho, né, tu existe para mim. Que bom, então. Frei, quero agradecer muito, muito mesmo. A gente conversou bastante aqui. Eu confesso que eu me senti tocado bastante por muita coisa. E até solicitar, né, para os irmãos que estão assistindo, para quem está assistindo aí em casa, se sentir tocado também para ajudar essa obra, justamente porque vive da providência, então que a providência de Deus haja também no coração de quem está em casa, né? Então, você pode, já que a ideia é solicitar providência, vamos solicitar providência para que os irmãos possam ajudar também a casa aqui. Isso, e a gente conta demais com a ajuda de cada um, né? Porque quanto mais doação vier, mais a gente vai poder doar também. A gente serve café da manhã praticamente todos os dias, janta, tem refeição aqui, nós moramos em 20 mais ou menos, e a gente conta totalmente com a providência. Então, vocês é que vão decidir se a gente vai comer um pão com margarina ou sem margarina, vocês é que vão decidir se a gente vai ter um leite. E venham, por favor, nos conhecer, visitar a nossa casa, conhecer um pouco da nossa vida, do nosso trabalho, então, vamos rezar junto, eu acho que unir, né, a igreja, unir nossas forças para servir a Deus. Acho que o intuito de tudo é servir a Deus, né? Antes de eu querer ajudar um pobre, eu estou fazendo isso porque eu amo a Deus, primeiramente. E Jesus, ele está no rosto do pobre, no rosto do rico. A gente enxerga, antigamente, quando nasceu a comunidade, eu falei, ela nasceu da dependência química. Mas a gente, como eu falei, nosso carisma é Jesus todo, né? E o pobre, às vezes, o pobre é aquele irmão que está do meu lado.
O pobre pode ser o Fabrício, pode ser aquele que está na porta de casa ali gritando, até xingando a gente, né? Porque aqui em casa o pobre não é aquela coisinha romântica, vamos dizer assim, né? Ele está aqui gritando, ele joga sujeira para dentro de casa quando não tem comida, eles reclamam. A xixi na porta, tem de tudo. Mas a gente faz, a gente sabe disso, a gente sabe disso. Isso mostra um pouco de como a gente é com Deus também. Quantas vezes a gente não se revolta com Deus? Quantas vezes a gente também não joga lixo na casa de Deus? Resposta, dá uma resposta dessas assim de... Então, vocês podem fazer isso, sabe? Se não consegue estar nas ruas, se não consegue ir lá pegar na mão do pobre, vocês podem ajudar aquele que faz, porque nós somos um corpo, né? Nós somos um corpo. Então, a igreja que não consegue estar nas ruas, porque às vezes tem cidade que não tem nem pobre na rua. Mas a gente pode colaborar com as obras que fazem. E aqui em Belém tem muitas, graças a Deus. Frei, então, muito obrigado. A gente vai continuar, então, o nosso passeio aqui pela casa para conhecer melhor a comunidade O Caminho. Sim. Então, aqui na casa, a gente conta com vários serviços que são oferecidos para quem procura. O que, que a gente vai conhecer agora, Frei? Agora nós vamos conhecer o nosso atendimento médico, que é oferecido em 15 em 15 dias, a nossa doutora Tereza. A gente vai entrar aqui. Nesse momento estão acontecendo os atendimentos. Aqui está a doutora Tereza Cristina e também os demais voluntários que trabalham junto com ela. Vamos falar então com a doutora primeiro, né? Bom, doutora, como é que é poder participar como voluntária dessa obra? Já estamos aqui, já vai fazer 2 anos. E é algo que é recompensável para a gente. Nós que agradecemos, porque recebemos. Atendemos pessoas em situação de rua. E que muitas das vezes chegam aqui e dizem que eles são invisíveis para a sociedade. E a gente tenta passar o máximo do que a gente tem do conhecimento. E quando a gente tem as medicações, a gente oferece a essas pessoas que não têm as mínimas condições financeiras, sociais, realmente. Estão desprovidas, estão ao léu, estão sem um atendimento adequado que a sociedade deveria prover. Tem mães, tem idosos, tem crianças, tem jovens, e cada vez mais esse número está aumentando. E isso nos preocupa. Como médicos nessa sociedade, a gente se preocupa com essas condições que a gente está vivenciando no dia a dia. Agora, como uma coisa que o Frei Carlos Vitor falou, né? O atendimento acontece aqui a cada 15 dias, então a doutora Tereza Cristina vem com... Pode apresentar também o resto da equipe, doutora, por favor, vamos lá. A acadêmica de medicina, a Maria Tereza, o técnico de enfermagem, o Clédson, nós fazemos esse atendimento voluntário. Ele tem mais na equipe, que hoje não puderam vir. Tem outros alunos, e que são alunos da UFPA, são alunos de outras faculdades particulares. Tá? Que então, uma forma também deles poderem pôr em prática, né? De forma voluntária, né? Porque eles estão aprendendo na academia. É, isso mesmo. Eles fazem o atendimento supervisionado, eu estou presente na sala, eles fazem o atendimento junto comigo. Doutora, agora um outro detalhe importante. Os atendimentos acontecem aqui a cada 15 dias. Quantas pessoas, em média, são atendidas e quais são os principais problemas que vocês encontram com isso? Geralmente, a gente atende média de 10 a 15 pacientes por dia. E é muito quadro viral. Tem quadros bacterianos, infecciosos, como infecção de pulmão, mas a maioria é viral. Tem de que eles sofreram queda ou acidente, e aí acabam tendo dores, muitas dores articulares, às vezes pancada que eles levaram, aí é dor na cabeça. Mas, geralmente, os quadros respiratórios que são os que predominam mais. Por conta de estarem dormindo ao relento. Né? Exato, aí é chuva, é sol, né? Então os quadros respiratórios que predominam. E mais uma vez reforçando o seguinte, o atendimento é voluntário, a entrega de remédios também é gratuita para quem precisa,
e claro que necessita da ajuda das pessoas. Então, doutora, a senhora pode fazer um convite para quem está em casa, para também poder participar, poder fazer parte disso, contribuir de alguma forma? Com certeza, a gente está precisando. Nós gostaríamos que fizesse uma equipe aqui, que tivessem psicólogos, serviço social, mais técnico de enfermagem, a fisioterapia, para a gente poder fazer um centro que atendesse essas pessoas que não têm nada. E a gente precisa também da doação. Doação tanto de medicamentos, doação de alimentos, porque eles recebem esses alimentos aqui. O café da manhã, que é oferecido de segunda a sábado, e o almoço no sábado. Então, a gente precisa de doação. Os freis vivem de doação. E esse atendimento é gratuito. E a gente precisa também da gratuidade dos outros colegas que puderem vir participar. É isso mesmo. Se você que está em casa se sentiu tocado também em conhecer, né? Já que a gente está conhecendo hoje, está vendo cada detalhe aqui, como é que funciona a Fraternidade O Caminho. Se você se sentiu tocado também, faça parte, contribua também com os irmãos. Como é que chama, Frei Irmãos? Como é que são os irmãos aqui? São os preferidos? Não, são os prediletos. Então você quer contribuir com os prediletos, né? Como é que faz para ajudar? Quem quer ajudar, Frei? Pode entrar em contato conosco também, nosso WhatsApp, nas redes sociais também tem, a fim de que possa colaborar com o nosso serviço. Ainda também tem aqueles que não sabem a melhor forma, né? Como eu vou ajudar, né? Eu vou ajudar na rua, mas muitas vezes tem o caso de a pessoa usuária de drogas, tudo. Mas a nossa comunidade, ela é isso, né? O destinatário do nosso carisma é os pobres. Então, dispomos, tem janta aqui, o jantar, 6 horas, todos os dias, ao menos no domingo, o almoço do dia de sábado, o café da manhã, é para isso, né? Para que eles também sejam alcançados, né? Alcançados pela igreja, os braços da igreja que acolhe os mais pobres. É isso mesmo, então contribua também com os preferidos. A gente vai deixar a doutora e a equipe continuarem o atendimento aqui, a gente vai conhecer outras coisas da casa também. Vamos lá, Frei. Então, tá gostando do nosso programa? Então não sai daí que a gente vai pro apoio cultural, mas é rapidinho e a gente volta já já com mais da Fraternidade O Caminho. Comunidade Viva de volta para você e hoje nós estamos conhecendo a Casa da Fraternidade O Caminho. Essa é a casa masculina da missão aqui em Belém, que funciona aqui no bairro da Campina, ao lado da Igreja do Rosário dos Homens Pretos. Vamos então continuar esse passeio, que o programa está muito legal e foi feito especialmente para você. Bom, a gente visitando alguns espaços aqui da casa, nós tivemos a sorte de encontrar Jesus. A gente encontra Jesus em todos os lugares, mas dessa vez a gente encontrou o Nuvac de Jesus Furtado, que é um dos irmãos prediletos também, dos filhos prediletos, né, como a comunidade chama, e que tem uma história bem interessante para contar, que também já passou por muitas situações, né, Jesus? Como assim, é que foi esse encontro com Jesus, de verdade? Foi maravilhoso, né? Pela situação que eu me encontrava, né? Eu tava morando, bem dizer, já dividindo meus espaços já com os ratos e os cachorros na rua, né? Que eu tava numa situação meio ruim de vida. Tava já revirando lixo para poder sobreviver. Cheguei na comunidade, graças a Deus aí, foi bem recebido pelos frei aí. E estou na vida aí, né? Deus está cada vez mais me abençoando. Creio que Deus tem mais a abençoar. Deus também mudou minha vida aí através dos freios que estão me dando aquele incentivo, aquele passo a passo de como alcançar a santidade de Deus, né? Porque eu estava vivendo no beiro peso, sabe? Eu estava vivendo uma rua
muito ruim para a pessoa que vem do ver o peso, mora na rua, vem de doenças como pneumonia, que eu peguei duas vezes, entendeu? Então, pela misericórdia de Deus, eu estou vivo. Vinha sofrendo bem, sabe? Apesar de ter família e mesmo de que não ter, entendeu? Porque meus irmãos, muitas vezes, algumas vezes eles vinham atrás de mim, mas aí com o tempo, decorrer do tempo, eles já não vieram mais. Então, tipo assim, já começaram a desacreditar de mim, entendeu? Já, bem dizer, eu estava abandonado, estava desprezado, jogado nas ruas, sofrendo fome às vezes, frio, e muitas vezes a gente não tem aquele cobertor. E Jesus estava contando para a gente justamente isso, antes da gente começar a gravar a entrevista aqui. Estava falando que hoje tem uma comemoração boa, né? Tem. Faz um mês que saiu da rua. Eu tenho um mês fora da rua. E ontem eu fui no médico, né? Porque eu faço uma consultoria aí. Eu vim de Santa Bárbara lá, eu vim acompanhado dos irmãos aí que me acompanham, né? Graças a Deus, Deus coloca um anjo para nós acompanhar, né? E vim ver como um mês fez a diferença na minha vida, né? Um mês com Deus, um mês com Cristo, um mês com o amor de Deus, pela misericórdia. E vi os irmãos que antigamente, há uns dias atrás, eu andava junto, compartilhava o mesmo espaço, o mesmo lugar, o mesmo ambiente. Como lá nesse médico que a gente vai, é o médico da rua. Então todo morador de rua se reúne ali, né? Eu vim ver em mim, não me impondo melhor que os irmãos, que jamais eu vou ser melhor do que nenhum deles. Mas eu vim ver como eu estou agora, e como ele estava, e como eu poderia estar há uns dias atrás, entendeu? Como eu vi um irmão que ele abandonou a caminhada, ele deixou o coração dele bater pela rua. E então eu vi a situação dele e abracei ele, fiquei triste. Falei para ele, irmão, o que tu está fazendo da tua vida? Eu vi ele e olhei para mim, entendeu? Eu vi que Deus faz nas nossas vidas, Deus muda a nossa vida completamente, irmão. Deus, cara. Ele botou uma luz no meu caminho que eu vejo, eu enxergo o erro que cometi, as falhas que cometi e da onde Deus me tirou, da onde Deus me colocou e da onde Deus está me colocando. E só não sei o que Ele tem para fazer na minha vida daqui para frente, mas creio que algo de maravilhoso e extraordinário Deus tem para mim. Porque vim de sequelas muito dolorosas, vim de perca de família, vim de morar na rua, vim de morar no peso. Como é que começou, Jesus? Primeiramente, como é que essa história toda começou, né? Como é que foi parar na rua? Eu já usava droga. Eu já usei a droga há muito tempo, muitos anos. Só que a droga, ela vai cada vez na rua, ela vai ficando forte. Tipo assim, começa na maconha, passa pra pasta, já chegar um tempo que tu vai usar a substância forte como o óxido. O óxido é devastador na vida do ser humano. Chegou um tempo que eu fui morar com meus irmãos. Aí aonde eu teve a contenda em família. Contenda com meus irmãos, que eu só tenho eles por mim já aqui no Pará, aqui em Belém, né? Tenho os tios, mas é mesmo de que não ter, bem dizer. Tinha perdido o pai e a mãe. Meu pai morreu, minha mãe morreu, meu pai morreu, mataram meu irmão. E chegou um tempo que eu fui pelo círculo vicioso, me aprofundando cada vez mais no vício das drogas, conhecendo pessoas da rua. Chegou um tempo que eu já morava na Feira da Conceição. Da Feira da Conceição eu já morava na Cidade Velha. Da Cidade Velha eu já me mudei para ver o peso. Aí foi o fim de tudo. E Deus me conduziu, mesmo frágil, eu estava fraco já. Muitas vezes eu sentava na beira da calçada e ficava pensando, porque a droga ela te dá aquela alucinação. Naquele momento que tu está inserindo a droga, só tu que é o rei. Mas quando todo aquele momento passa, dá uma depressão, sabe? Que tu fica assim pensando, minha família. O que estou fazendo? Onde eu vou dormir? Como que eu vou dormir? Olha, isso daí eu pensava, né? E tinha fé que um dia Deus ia me conduzir aonde eu ia ter que me libertar. Pega, não demorou, olha. Conheci os freios aí. Conheci a casa de Deus, onde eu moro nela, faço parte dela. Olha, eu tenho isso daí como orgulho na minha vida, ó. É onde sou feliz aqui. Eu digo, eu sou feliz aqui. Hoje tu está em Santa Bárbara, né? Eu estou em Santa Bárbara, num sítio maravilhoso, lindo, onde os freios também ali são muito. Tem o Frei Eliseu ali, muito, muito, muito bem, muito de Deus mesmo. Onde é um sítio grande, onde te tem onde buscar Deus, tem onde nós fazer nossas orações, tem onde nós trabalhar ali, patar nossa mente, focar nos nossos objetivos. Aí como é que é o dia a dia lá? Começa com oração, começa depois vocês fazem os trabalhos também lá? Aí depois tem um maravilhoso café que Deus provê para nós. Aí depois tem nossos ofícios, que é limpar onde a gente dorme, nossa cama, nosso quarto, limpar nosso ventilador, limpar nosso banheiro.
Aí depois a gente vai pro jardim lá, né, que é uma saisalzinha que nós vamos cultivando. Aquilo vai servir para nós mesmos um dia, entendeu? Isso é lindo. Nós se reeducar na auto-sociedade. Deus transformou a minha vida era horrível, irmão. A minha vida era horrível, irmão. As pessoas me vejam, os que conhecem eu aí, quando bato aí para pedir água, às vezes eu vou lá, mesmo não podendo, mas de vez em quando eu desço lá, entendeu? As pessoas falam, é, Jesus, ó, tu tá branco, tu, ó. Porque a gente estava acostumado a ver o pretinho aí carregando saca de lixo para vender na sucata para usar droga. Meio dia, às vezes, eu passava aí, ó. Entendeu? Então, Deus, ele transformou minha vida aqui na casa, olha. Fraternidade, o caminho, é onde eu quero caminhar, e eu vou caminhar. Um dia eu vou. Bom, e depois da gente ouvir esse testemunho emocionado de Jesus, a gente continua, então, nossa visita aqui pela casa da comunidade da Fraternidade O Caminho. E, enfim, encontrando muitas histórias como a do Jesus e também outros irmãos que com certeza foram tocados, não só aqui em Belém, mas em todas as outras casas que estão no Brasil inteiro e mais 13 países onde a comunidade também está presente. Desde 2001, transformando vidas, e Jesus é uma prova que está aqui com a gente e que continue acontecendo milagres de transformação como esse que aconteceram. Vamos continuar a visita então. Um detalhe marcante aqui da comunidade é que muitos dos filhos prediletos que passam, que são atendidos pela casa, acabam retornando depois para trabalhar como voluntários, como é o caso do José Maria. Bom, José Maria, conta um pouquinho então da tua história para a gente. É, na verdade, né, é um tratamento muito importante na fraternidade, né, porque a gente participa do tratamento, né, a gente sai das ruas, né, muitos saem das ruas, e isso é a realidade na nossa vida, né, aqueles que contribui hoje, né, como eu, né, estou contribuindo na fraternidade, isso é muito importante. Hoje eu posso afirmar que eu estou um pouco, né, me sentindo à vontade na fraternidade. Hoje eu procuro o máximo ajudar os filhos de rua, né, que eu sinto as dor deles, eu posso sentir também, que eu já fui um deles, né, e hoje eu tenho bastante contato com os filhos prediletos da rua, porque hoje eu sou praticamente um deles, né. E estou aqui na casa, né? Estou dedicando a minha vida, né? Futuramente, né? Ser alguma pessoa mais experiente, né? Para poder ajudar mais ainda a comunidade. E estou dedicando, né? Pouco tempo que eu posso ficar na casa, né? Como voluntário, mas estou fazendo o meu máximo, né? Organizando o que eu posso organizar, né? Que é outro hábito de vida, né? Que eu não tinha, mas hoje a casa está me dando isto, né? E eu agradeço muito a Deus, né, de estar recuperado, né, cada dia mais me recuperando, todo dia lutando pela minha sobriedade, que não é fácil, né, para mim, né, e nem para ninguém, né, principalmente aquela que nunca passou por um tratamento, mas é muito difícil a gente se superar cada dia mais, e todo dia a gente tem que derrubar um leão, né, para poder viver bem, né, porque eu vim de um lugar, né, que era muito habitável, né, droga, bebidas, muitas coisas, né, e hoje eu estou me adaptando a novas coisas, novas maneiras, novos hábitos de viver, né? Com a comunidade, né? Que eu não vivia em comunidade, hoje eu estou me adequando na comunidade, isso que é importante. E a batalha é diária, mas eu estou lutando, né, pela minha sobriedade, estou aprendendo várias orações que eu não sabia, mas Deus está me ensinando cada dia mais. E eu luto pelo meu só por hoje, todo dia, que assim seja. Amém. Então, são histórias como essa que a comunidade vem trazendo, vem proporcionando, justamente por conta da providência de Deus que age na vida de tantos irmãos e que age na nossa vida também. Vamos continuar então a visita? Vamos conhecer outros espaços aqui na casa. Muito obrigado, Zé Maria. Vamos então. Como o Frei estava explicando para a gente, um dos trabalhos mais importantes aqui é com a juventude, não é isso, Frei?
Também, conta que alguns querem participar também da nossa comunidade, ver todo esse trabalho feito, esse serviço aos pobres, e se perguntar, ah, eu quero ajudar, contribuir, mas eu não quero ser freira, não quero ser freira, religioso. Então tem a nossa juventude e os leigos, como já foi mostrado lá no anexo, né? Os leigos ficam também responsáveis, são casais, né, que recebem uma pertença, que é um vínculo maior com a comunidade, e os nossos jovens, né, que na sua juventude, fazendo a sua faculdade, no seu dia a dia, também contribuem, né, conforme a disponibilidade, os seus horários com carisma. Bom, e a gente chegou justamente aqui no horário do ensaio do Ministério de Artes. Aqui ao meu lado está o Vitor Cordeiro, que é o coordenador do Ministério de Arte, vai falar um pouquinho então sobre esse trabalho, né? Como é que vocês desenvolvem aqui o trabalho com a juventude? Bom, um dos trabalhos da juventude, além das pastorais de rua, todas as segundas-feiras, é o nosso Retiro Resgata-me, que acontece no mínimo 4 vezes no ano. Nós normalmente realizamos o retiro em escolas, pelo Pará inteiro, e... Aproveita então, Vitor, para convidar quem está em casa e quiser também participar. O resgate também é um momento de encontro com Deus. Então, se você sente essa vontade de se encontrar verdadeiramente com Deus, você está convidado a fazer o nosso resgate-me. É para maiores de 15 anos, claro, precisa da autorização dos pais também. Tem que ficar atento nas redes sociais para saber as datas e locais? Exatamente. No nosso Instagram, principalmente, @ocaminhobelemfreis, e no nosso Facebook, Fraternidade O Caminho Belém Freis. É isso mesmo, é a Fraternidade O Caminho, presente em todas as faixas etárias, presente também com todas as pessoas que desejam ter esse encontro com Deus, desejam fazer parte também da igreja. Vamos continuar a visita então. Então, Deus, onde é que tu tá? Pensei que iria se encontrar comigo. Bom, eu tô aqui. E tu, onde é que tá? Não tá em lugar nenhum. Nunca teve quando eu precisei. Nem quando eu era moleque. Nem quando tava na cadeia, apanhando. Nem na rua, sujo com fome. E nem agora. Bom, chegou então um momento que é bastante importante, bastante aguardado. Cerca de 100 pessoas são atendidas aos sábados com o almoço, que é servido aqui mesmo na casa. Claro, as pessoas entram aqui no salão enquanto as refeições são preparadas aqui. Como eu falei, são quase 100 refeições servidas. E antes de começar o almoço, evidentemente, tem um momento que é a oração. Claro, para agradecer a providência divina nesse sentido. Quantas pessoas são servidas todos os sábados aqui? Diariamente 100 pessoas, em média 100 pessoas. Na média 100 pessoas? Isso. No café da manhã, normalmente é 70, chega a 100. Mas aí o jantar, o almoço que é no sábado, 100 pessoas. E assim, quando não tem, ou nunca chegou a faltar? Já chegou a faltar, né? Aí é essa correria, né? Ver onde tem, onde pode doar, né? Até lugares. Por isso que nós fazemos preferencialmente doação fixa. Por exemplo, uma vez no mês, uma vez por semana, para que tenha algo já concreto, né? Porque, por exemplo, nós estamos precisando, o café da manhã todo é nosso, da casa religiosa. Aí chega a doação para a casa religiosa e que tem que vir para cá. Então, a gente faz normalmente é pão, café, mas normalmente é mingau, precisa de muito leite, muito açúcar. Aí a gente vê necessidade dessas coisas. Quando não, aí o jantar já é macarrão, arroz, feijão. Aí é os livros mesmo que vão conseguindo as coisas, mas o ideal que nós estamos tentando conseguir é doações fixas. Só para que seja. Para agradecer a Deus por esse alimento que Ele coloca em nossa mesa, que é fruto de vossa bondade. Que possa ser um alimento para o nosso corpo e para o nosso espírito.
Senhor, queremos te agradecer pela tua providência diária, para que não falte na nossa mesa e na mesa daqueles que mais precisam. Tocar em mim, como é bom sentir o teu amor tocar em mim. Teu amor tocar em mim. Brisa suave! Brisa suave! No programa de hoje a gente pode conhecer um pouco mais sobre o trabalho que é desenvolvido pela Casa Masculina da Fraternidade e o Caminho. Como eu falei lá no início do programa, a comunidade começou em 2001 lá em São Paulo e se espalhou rapidamente por vários locais e já está em 13 países. E aqui em Belém essa casa foi a segunda a ser criada pelo fundador, que é um sacerdote paraense lá do município de Santa Maria. Bom, esse é o trabalho, mas se você quiser conhecer mais, quiser saber mais, procure aí as redes sociais da Fraternidade O Caminho e também venha aqui para fazer uma visita aqui ao lado da Igreja do Rosário dos Homens Pretos, no bairro da Campina, no centro de Belém. Eu fico por aqui, mas encontro você no nosso próximo programa e eu agradeço muito a sua companhia aqui com a gente. Esse foi o Comunidade Viva de hoje.